isso aí, mano. Pior que eu nem sei dizer se tá gravando, tá ligado? Porque. Primeira live nesse app. Vamos morrer pra caramba, vamos morrer muito aqui no solo versus squad. Primeira do dia jogando logo solo versus squad, que é pra estourar la boquita do balão. Eita caramba, vou me foder aqui. Olha o tanto de negro. Vou morrer. Olha, já tô mais baixo do que eu, já era. Demorei pra pular, ó. Eita, nós. Já era. Bom, agora vocês vão descobrir que eu sou horrível. Principalmente se eu não achar uma arma de rush. O que provavelmente eu não vou. Olha lá, fãs. Deixa eu puxar esse casarão aqui. Aí, ó, viu? Aí fica difícil, né? Inventei de sair da casa. Então. Então. Caramba, olha, 52 pontos. Sorte que eu não tô nem aí pra ponto. Se não, ó, Chacrinha. Chacrinha da online. Venha. Venha, meu corno. Oi, vida, tudo bem?